Fala pessoal, beleza? Tudo certo? Nós estamos aqui, eu diria até que é meio que um laboratório da Sementes Acampo, né? Aqui é a produção de vocês. Sérgio, conta pra gente um pouquinho disso aqui. Adriano, esse aqui é um campo de Xaraés, né? Alguns conhecem como MG5. E nós estamos aqui na Fazenda São José hoje, filmando para todo o nosso, os clientes aí do Mato Grosso e do Brasil afora. Nós estamos numa época do ano que já tem muita gente que já está na choradeira por falta de pasto, meu amigo Sérgio Zidoro. E aí o cara vê uma situação dessa aqui e ele fala, não, mas qual que é o segredo dessa turma? Adriano, isso aqui é um campo de produção de semente, que logo mais no mês de julho será colhida a semente e fornecida ao nosso amigo agropecuarista. Então estamos demonstrando o que nós fazemos aqui no campo para ser repetido em pastagem aí no seu, na sua fazenda. E aí, se ele quiser ter uma pastagem bonita como essa na propriedade, como é que ele faz? Ele adquire sementes da Sementes Acampo. Semente não é tudo igual. Não, não. Semente tem que ser produzida com campos específicos e bem cuidado, como nós estamos vendo aqui hoje. Show de bola, pessoal. É isso aí. Mais informações e qualquer dúvida. Se quiser conhecer o centro de produção, pode também? Está à disposição. As fazendas estão de portas abertas, assim como nossa unidade em Tangará da Serra. Show de bola, pessoal. É isso aí. Sementes Acampo. Qualidade. Que brota do chão.